Bia? Te assustei? Não esperava te ver aqui. Ai, olha quem fala. Eu venho aqui o tempo todo, viu? Pra falar a verdade, eu que esperava não te ver mais. Não entendo por que todo esse rancor de mim. Eu não entendo como pode ser tão cínico. Eu? Mas eu sempre fui gente boa com você. Quem te ajudou a deixar o mundo saber que você canta bem? Não. Nem continua com isso. Você acha que eu engulo esse discurso de que você fez um vídeo pro mundo saber que eu canto bem? Você ganhou muitos seguidores graças a mim. Agora todo mundo te pede covers e músicas. Você devia me agradecer, não ficar inventando coisas. Pra mim não interessa ser popular. E claro, eu fico inventando histórias porque, na verdade, você não roubou o vídeo do Manuel, né? E também não publicou como parte de um plano pra me deixar magoada. E a sua amiguinha Carmin não fez a sua cabeça com estratégias pra me irritar. Eu acho que você tem muita imaginação. Pior que é. Olha, eu sei que você não gosta que digam a verdade na sua cara. Mas esse sorriso falso, guarda pros seus fãs que acreditam que você é gente boa. Porque comigo não funciona mais.